O Hospital Sanatório Partenon promove até a próxima sexta-feira um seminário sobre tuberculose. A atividade faz parte da programação dos 63 anos do hospital. O painel A Necessidade de Internação Prolongada para Pacientes com Tuberculose e Problemas Psicossociais Graves faz um alerta sobre o número de casos no Rio Grande do Sul. De acordo com a Secretaria Estadual de Saúde, em 2012, 257 pessoas morreram devido à tuberculose. O abandono do tratamento é a principal causa da enfermidade, chegando a 15% no estado e a 25% em Porto Alegre. Este ano, particularmente, a instituição está trabalhando o tema de um plano terapêutico institucional, onde busca dar resposta a um problema complexo e difícil a enfrentar, que é o paciente com tuberculose, tuberculose resistente, com ainda usuário de drogas, às vezes morando na rua e em sofrimento psíquico. Então, aqui, com o centro dos usuários mais complexos que nós temos no Sistema Único de Saúde, e precisamos dar uma resposta à altura e complexa. A doença é transmitida pelo ar e afeta vários órgãos do corpo, principalmente os pulmões. Os sintomas são tosse prolongada por mais de 3 semanas, cansaço, emagrecimento, febre e suor noturno. Um programa do governo federal, juntamente com a Prefeitura de Porto Alegre e entidades parceiras, garante a jovens em situação de risco social oportunidades para amadurecer e conquistar um lugar no mercado de trabalho. O ProJovem oferece alimentação, transporte e certificado, visando assegurar a participação dos adolescentes. As inscrições podem ser feitas nos 22 centros de referência de assistência social distribuídos em Porto Alegre. São cursos voltados para jovens de 14 a 18 anos incompletos e ocorrem no turno inverso ao da escola. A duração é de 1 ano. O ProJovem Adolescente é dividido em 2 ciclos, semestres. O primeiro é voltado para a vida social, o segundo para a profissional. A gente trabalha com os jovens, oficinas relacionadas à questão social, né? E cidadania e as questões de mercado de trabalho. Primeiro ciclo a gente trabalha cidadania, meio ambiente, esporte, cultura, lazer, prevenção de drogas, sexualidade, né, com esses jovens dentro dos coletivos. E do segundo ciclo em diante a gente trabalha as questões de orientação no mercado de trabalho, onde a gente ensina eles a fazer um currículo, a como se portar numa entrevista, a roupa que ele vai vestir, as formas de trabalho que eles podem se colocar, estágio, jovem aprendiz, questão de concursos públicos, né, questão de efetivação, tudo mais. O encontro acontece 3 vezes por semana, 3 horas por dia. Pouco tempo, mas o bastante para sentir saudade dos dias em que não há aula prevista. Bah, como? Fica só esperando outro dia? O que tu pensa? Bah, tomara que chegue terça, quinta e sexta, falando de curso. E encontrar as gurias, os guris. Do jeito de ser, da minha atitude, do jeito de pensar, de me relacionar mais com as pessoas. Mudei totalmente. Além dos aprendizados práticos, o psicológico do adolescente também é trabalhado. A pedagoga Aline acompanha passo a passo dessa rapaziada. A gente trabalha muito num sentido assim de amizade, né? A gente tenta complementar, muitas vezes, o carinho que eles não têm em casa, a gente tenta suprir a falta de carinho, uma falta de atenção, e a gente trabalha sempre todo mundo muito junto, né? O ProJovem Adolescente foi implementado no ano de 2010 em Porto Alegre. Na época, foram cerca de 175 alunos inscritos. Mas agora, muita coisa mudou. Este número aumentou. Hoje, são cerca de 1.600 adolescentes inscritos por ano, a maioria encaminhada para o mercado de trabalho. É o caso do Alexandre. Ele entrou na empresa em dezembro do ano passado. Mesmo com a carga horária apertada, consegue conciliar estudo e um bom rendimento na empresa. Protocolo, eu recebo processos, envio processos. Eu ajudo em casa, eu compro minhas coisinhas. Por enquanto, eu não invisto, por causa que é muito novo ainda. Mas eu vou investir na minha faculdade de educação física. No dia da visibilidade trans, travestis e transexuais entraram na justiça para trocar o nome na certidão de nascimento. Apesar de que no nascimento, Eric quer ser chamado assim, Eric, errado, mas né? Na certidão de nascimento, o seu nome é feminino. Essa troca de nome na certidão do nascimento é importante para obter o reconhecimento da identidade de gênero da pessoa, que é um direito que todos deveriam ter e que muitas vezes fica
dificultado por alguns processos burocráticos e que deveria ser uma preocupação do Estado em oferecer esse direito de reconhecimento. Raquel quer ser Raquel na certidão de nascimento, mas no documento ainda é Juliano. Por isso, ela participa de mais um mutirão de travestis e transexuais que entraram na Justiça Gaúcha para alterar o seu nome civil. Tem gente ainda que não precisa nem pedir, né? Hoje, por mais ser aquela coisa fechada, tem bastante gente que hoje em dia está olhando com um olho a mais, né? Que tu enxerga, pergunta o que está vendo. Mas tem gente que já, por falta de idade, pelo tradicionalismo aqui do Sul, ainda bate o pé e quer te chamar pelo nome de registro. Para a presidente da Associação de Travestis e Transsexuais do Rio Grande do Sul, a retificação do pré-nome na certidão também é uma forma de combater o preconceito e a violência. Em 2013, 121 travesti assassinada no Brasil, né? E 13 somente aqui em Porto Alegre. Enquanto o nosso PL 122 não for aprovado, a gente vai ter muito problema ainda com a questão das pessoas homofóbicas que a gente tem no Rio Grande do Sul e no Brasil inteiro. Marcele é uma das modelos dessa exposição em Porto Alegre com retratos de transexuais. São 19 imagens de pessoas que passaram pelo processo de externalização da sua identidade. A exposição também integra os eventos da Semana da Visibilidade Trans em Porto Alegre. Uma boa oportunidade de conviver com esse, de encontrar esse público, e não só elas, mas também entidades que as apoiam, né? Como, por exemplo, nós temos patrocínio do PNUD, né? Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento. Então, aqui, quem quiser vir vai encontrar cabeças que estão orientadas nesse sentido, de dar uma mexida nessa questão dos direitos, desse olhar sobre esse mundo trans. A exposição está na Pinacoteca da Júris e pode ser vista de segunda a sexta-feira, das 9 às 21 horas. O endereço é na Rua Celeste Gobato, 229, no bairro Praia de Belas. E assista depois do intervalo. Em Tramandaí, Feira de Ritos Afro-Brasileiros prepara a grande festa de Iemanjá no dia 2 de fevereiro.